E aí galera, vocês viram aí 140 no original, tio, só sem o filtro só, mano. Ah, moleque! Nossa, desacreditei agora, mano. 140, caralho, hein? É, o bagulho é louco, mano. É, eu falei que um dia eu ia fazer ela pegar 140, mano. E aí, como é que vocês estão? Tá tudo tranquilo, tudo na paz aí? Nem cumprimentei vocês. A empolgação foi tanta, mano, na hora que eu vi o ponteiro no 140. Ai, caralho. Minha moto tá com pinhão 15 e olha que a moto tá uma bosta, mano. É, a relação já era já, entendeu? A relação dela já tá toda gás, já tá na hora de trocar. O pinhão é 15 e eu só arranquei o filtro, deixei sem nada, tá ligado? Só isso só. E ela pegou 140. Nossa, que felicidade, mano. Galera, esse vídeo foi só mais pra ver se eu conseguia fazer ela pegar 140 e conseguir. Beleza? Agradeço cada um de vocês aí. Valeu e é nóis, tamo junto. Até o próximo vídeo, beleza? Valeu!